Vivo então para todos, muito bom dia, são 8 da manhã, agora mais 10 minutos. Bem-vindos a esta emissão de segunda-feira, esta é a emissão do Toca Acordar, no arranque de mais uma semana inteiramente útil.
Hoje os técnicos da meteorologia dizem que vamos ter céu geralmente pouco nublado ou mesmo limpo. O vento vai soprar fraco. Conta ainda com algumas neblinas ou nevoeiros durante a parte da manhã do dia. E uma pequena subida dos valores da temperatura. Muito bom dia para todos, um bom dia de trabalho. São agora 8 da manhã, mais 10 minutos. E agora vamos ficar com a marcha de Montalegre, pode ser? Gostas de ouvir a marcha? Montalegre é terra da alegria, guarda avançada desta lusa terra. No teu castelo eu vejo lança-meias, igual àquele que me refugiou nas veias, sangue de heróis partido em tanta guerra. Ai, não há gente mais valente e presenteira do que esta bela fronteira do norte. Como sinal da união de Cristo com a sua Igreja, concedei que estes vossos servos, Pedro Alexandre e Silas, o Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Aleluia! O passo de uma longa caminhada, uma caminhada de vida na união, vos disse ao menos, o nosso afeto e amizade, e também com a nossa oração, perpétua fidelidade e as demais obrigações do matrimónio. Thank you.
onde é que entrou? Qual é a boneca que queres? Qual é?
Está do fresco. Já está quente. Helen, it's my father-in-law. Rosa, o silêncio. Nada. Em presunção, o carro estava ali abandonado. Minha Helena também podia filmar aqui. Está a pousar. Empresa já a café. Não, ele sabe. Está a pousar nos para mexer. Desculpa. Também são um bocadinho. Exatamente. Muita gente. I was born here in this house in 1971, and my family migrated to the United States, I believe, in around 1978. And I came here this year to clean out all the cobwebs, and it was quite a mess, but I cleaned it up a little bit. Should we go in? Yeah, coming back here, it's like going back in the medieval times. And the people here still think the same way. They're very old-fashioned.
Ele namorou há muito tempo. A sério. Eu tenho a blanca de tudo, não é? Joel! Já está. Eu já estou. Thank you.